Zé, você viu o recado do patrãozinho? Agora a gente vai poder negociar com ele sem um sindicato. Ô, Maria, acho estranho isso. Tudo isso se a gente conquistou foi com muita luta e não com conversa com o patrão. Verdade. Mas será que isso não mudou com essa tal reforma trabalhista? Nada, Maria. Ouvi dizer que essa tal reforma é ruim por demais. Ela quer enfraquecer nossa luta e vai piorar ainda mais nossa vida. Você tá certo, Zé. Foi com o sindicato que conquistamos nossa aposentadoria, habitação rural, seguro agrícola e os nossos assentamentos. E não foi, Maria. E não esqueça, foi com o sindicato que conquistamos o crédito rural, o Pronaf e muito mais. Essa reforma de Temer é para acabar com nossas conquistas. Verdade, Zé. Não bastasse fazer a reforma trabalhista, agora quer acabar com a nossa aposentadoria. Maria, é hora de lutar e defender nossas conquistas. Isso, Zé. A hora é de fortalecer o nosso sindicato. Sindicato Forte, a sua melhor proteção. Filie-se ao seu sindicato. CTB.